Oi, gente. Então, pensei em fazer esse vídeo porque primeiro que o meu canal acho que não tem nenhum vídeo meu. Então, eu sou Daniele, tá certo? Dani é mais prático, menorzinho. E agora eu tô indo me embora, já tá perto já de seguir a estrada aí. Ainda vou dar uma passadinha numa ilha que fica um pouco mais próximo daqui, que é Algodoal. E mesmo de Belém, tem água salgada, uma delícia, tem mangue. E é uma área de preservação ambiental. Então, estou indo lá para ver se eu consigo fazer algum tipo de trabalho também com algumas crianças lá em uma ONG que tem. E daí, conseguindo, eu faço um videozinho e coloco aí, posto aí para vocês. Mas queria falar um pouco também da experiência que foi, né? Quer quer não, aqui Belém foi a primeira cidade que eu vi. E o Hostel Belém foi o primeiro cantinho que eu parei. Fui muito bem recebida aqui com o Breno, com o Fernando, que são os donos do hostel. Fiz amizades maravilhosas com a Lili, que trabalha aqui, com a Carla. Passaram, como eu passei mais tempo aqui no hostel, então tive a oportunidade de conhecer a Patrícia, que foi quem, quando eu cheguei, estava aqui se voluntariando. Depois passou a Stephanie, a Nicama, que é do Peru, super engraçada, um amor de menina. E aí a gente conseguiu fazer várias coisas juntas, tanto a Patrícia quanto a Stephanie. E agora tem o Lenny, que é do México. E daí, nesse pouquinho tempo que me resta, né? Então a gente estamos aproveitando ainda. Aproveitando o Afoxé, que tem aqui o carimbó maravilhoso. Se vocês tiverem a oportunidade, venham conhecer, porque, gente, é muito bom. Como Belém recebia nas ondas de rádio, recebia muita influência do Caribe, então as músicas rola muita cúmbia. Então é muito bom, é bom demais. E o carimbó que é maravilhoso, né? Isso aí, força pra você passar a noite toda, você dança, é muito bom. Mas Belém, o que chama pra mim, o que chamou mais atenção aqui em Belém foram as ilhas. As ilhas são maravilhosas, os igarapés maravilhosos, muito tranquilo tudo, sabe? Muitas praias desertas. Não sei agora porque agora é o mês de julho, então é o mês que realmente a galera, né, daqui de Belém, quando chega sexta-feira, sábado, todo mundo vai para as ilhas. Então acredito que esteja mais movimentado. Mas fora isso, gente, é tranquila, tranquila. E o diferencial é porque tem aquelas árvores todas. Então assim, você sai do rio, cabelo, tá uma delícia ainda. São águas limpas ainda. Coisa que, quer quer não, no meu estado a gente não tem tanto. Em Pernambuco a gente não tem tanto rio assim de água limpa. E aqui as pessoas têm ainda. Muitos. Tem até uma lagoa que é Lagoa Azul, que fica em Igarapé, Açu. Eu não sei se vai dar para mim ir lá agora, mas já tá na listinha já da próxima vez que eu vim pra onde é que eu vou. Tem uma cidade também que é de OVNIs, que é Colares. Essa eu também quero conhecer depois.
Então é isso, Belém para mim foi ótimo. Eu me apaixonei por Belém em 2009, quando eu vim no Fórum Social Mundial. Vim com bem pouca grana, mas foi tranquilo. Deu para tomar altos sucos de cupuaçu, muita tapioca, pouco açaí, mas agora eu dei valendo no açaí agora. Com relação a Workaway, que é a rede que eu faço parte, aqui eu tive a possibilidade de fechar um serviço específico, né? Minha parte foi mais reformas, em geral, aqui no espaço. E então, após finalizar, eu fico muito mais livre para passar mais dias onde eu queira ficar, em alguma ilha. Mas é muito tranquilo o trabalho, você acerta, né? São 5 horas por dia, de segunda a sexta. Sábado e domingo você folga. Então, dava pra gente aproveitar durante a semana, correr atrás de grana pra ter alimentação. Porque a maioria que tava se voluntariando só se preocupa com isso mesmo, de ter uma grana pra comer. E tanto foi assim com a Patrícia, tanto foi com a Stephanie. Então, durante a semana a gente corria, vendia brigadeiro, fazia uma comida, fazia um pastel, participava de uma festa. E era assim, vendendo uma pulseira, né? Conseguia grana, passar durante a semana, pronto. Aí no final de semana, dedão, pedindo carona aqui nos ônibus. A galera super hospitaleira, super tranquila. Então, tanto de carro foi possível, de ônibus e de barco. Assim, nossa, realmente sou muito grata, porque tivemos muitas caronas boas, assim, de trazer a gente na porta aqui do hostel, de pagar alimentação e tudo mais, levar para conhecer outros lugares, tomar sorvete, assim. Enfim, são coisas que, se você se permite, né, nesse momento, as janelas se abrem, as coisas se abrem. Com relação às pessoas aqui, não tenho o que reclamar, maravilhosas. Me diverti muito. A gente fazia o trabalho se divertindo aqui, com alegria mesmo. E é isso. A cidade, ela tem. A noite ela é muito ativa aqui. Tem muitas atividades para serem feitas, gratuitas, tem muita coisa também que você pode estar fazendo. Então, vem cá, vem conhecer aqui essa cidade maravilhosa. E não deixa de conhecer as ilhas, né? Porque é tudo, as ilhas de Belém é tudo. Cumbu, perfeito para você comer uma comidinha gostosinha, depois tomar um banho no igarapé, comer um chocolate de cupuaçu, que ela tem um chocolatezinho específico da semente de cupuaçu. Ilha de Mosqueiro, com várias praias maravilhosas. Tem a Praia de Paraíso, que é uma delícia essa praia, super deserta. Tem a Ilha de Cotijuba, a última praia, que é a Vai Quem Quer. É uma delícia essa praia. E é todo um molejo para chegar lá, mas que vale muito a pena. Para passar uma noite, duas noites. O que mais? Algodoal. Porque é uma praia salgada, diferente das outras que são praia doce. E a área de preservação também. É linda a ilha. É linda, super tranquila. Tem uma lagoa e tem uma água meia escurinha. Tipo, o pessoal diz, ah, é uma lagoa tipo Coca-Cola. E realmente, a rua é tipo Coca-Cola. Tem mais outras ilhas, eu não tive a oportunidade de conhecer todas elas, mas aí fica bom a próxima, na verdade. Tempo, a gente vem se organizando para isso. E como eu não. O único detalhe é porque antes de sair realmente eu não tracei bem uma trajetória assim, ah, de onde para ir, quando pra lá. Mas tranquilo, para mim, pelo menos tô sendo tranquilo, já sabendo pelo menos.
um destino à frente já está de bom tamanho. Não necessariamente todo o trajeto. Mas uma coisa certa, por enquanto, vou ficar pela América do Sul mesmo. Já tem muita coisa para ver, até porque ela não é tão pequena assim, na verdade. E é isso, gente. Vou continuar fazendo entrevistas com o pessoal e os mochileiros que eu encontrar por aí. Tiveram duas figuras, o Maxime e o Bruno, que estão na pedalada aí pra Colômbia, passaram por aqui, estão no Amapá. Tem o Thales, que tá indo pra Bahia, saiu daqui de bici, montou a bici aqui, foi pra lá. E tem a gente, nós mulheres, mochilando, pegando carona aí com os caminhoneiros de boa. Tranquilo. E eu fico feliz, porque inclusive aqui no hostel teve um tempo, teve uns dias aqui que só tiveram mulheres e todas elas comentando, né? Pô, que massa! Muita mulher viajando sozinha. E isso realmente é muito massa. Não, algumas delas sim, tinham companheiros e tudo, mas estavam com amiga e não, vamos viajar junta, bora. Então vamos embora. Então isso é muito massa. Eu vi muito mais mulheres viajando aqui sozinhas e curtindo e se conhecendo, se juntavam e vamos sair, vamos juntar pra ficar num quarto só nós, entende? Então toda essa fraternidade, toda essa amizade, isso é muito massa, isso é maravilhoso. Então vamos embora, mulherada. Quem tiver a fim de viajar, vamos. De uma certa forma, viajar dessa maneira é uma forma ainda mais em conta e também é uma... Como eu poderia dizer? É mais em conta. Comparando, se a gente for comparar você ter que estar fixo num canto, você tá viajando. Lógico, depende do que tipo de viagem você quer, né? Então, o meu tipo de viagem é a viagem mais simples mesmo, entendeu? Que tem pra comer, que de boa. Então, se torna um custo muito, muito em conta. É muito mais fácil eu estar aqui, viajando dessa maneira. Porque eu não vou estar pagando aluguel, conta de luz, conta de água e tudo mais, né? Mas cada um sabe o que quer, pelo menos está procurando, né? Se não sabe, está procurando. E as viagens estão aí para isso. E eu acho que querer que a nova viagem também, ela lhe traz um certo descobrimento de você mesma, o que você consegue fazer. Seus medos de poder enfrentar, né? A viagem, ela não é só um meio de você conhecer um outro lugar, de conhecer novas pessoas. Ela também é você se descobrir um pouco mais, você lidar um pouco mais com suas ansiedades, ter um pouco mais de paciência, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Dá um joinha aí, certo? E vamos seguir. Vou postar mais vídeos e aos pouquinhos a gente vai direcionando. No blog que estou construindo aos pouquinhos, eu vou estar colocando como se deslocar, você chegando aqui em Belém, como você ir para certos locais, o custo, algumas fotos dos locais que eu for, tá certo? Então, qualquer coisa, acompanha lá também no blog. Vamos fazer essa troca aí. Qualquer coisa, deixa um comentário aí. E vamos melhorando, né? Tá certo? Obrigado. Um beijo bem grande de açaí.